tentam tirar Lúcifer do corpo do Castiel, mas eles falham e ele absorve o poder da mão de Deus e o usa contra Amara, que falha também. Assim, ele é levado contra sua vontade por Amara, e ela começa a torturá-lo para atrair Deus. Como o destino quis, eventualmente Chuck retorna, revelando-se como Deus. Depois de conversar com Metatron e se reconciliar com Lúcifer, entre aspas, obviamente, ele decide ajudar e deter a própria irmã. E embora seu plano original de enfraquecê-la com bruxas, demônios e anjos e tentar aprisioná-la novamente usando a marca falhe, Amara ataca Deus fatalmente. Embora eles pensem que Amara parece impossível de destruir, Deus diz a Sam, Tim, Castiel, Crowley e Rowena que ela tem uma fraqueza, luz com o poder de 10 mil sóis. Então, eles coletam almas para construir uma bomba, e Dean é o único a suportá-lo. Depois de conversar com Amara, que começa a se sentir mal por ter atacado e quase matado seu irmão, Dean a convence a perdoá-lo. Então, ela o chama para um jardim, e os dois se reconciliam, e decidem sair juntos por um tempo. No entanto, Amara deixa Dean com um presente de agradecimento, e ele encontra sua mãe viva e ressuscitada. Presente para Dean, porque para os fãs, minha filha. No entanto, no bunker, aguarda uma mulher britânica que bane Cass com o sigilo de banimento e atira em Sam, deixando seu destino desconhecido. O fim desta era preparou os eventos para a era Singer e Death, e a introdução aos Homens de Letras. Espero que tenha gostado desse conteúdo. Dê seu like e comenta à vontade. Um abraço!